meninos e meninas, estou trazendo mais um vídeo pra vocês. E estou trazendo um vídeo de slime. Eu vou ensinar pra vocês como é que faz slime bem fácil, mas bem fácil mesmo pra vocês. Você só precisa de cola, pode ser qualquer tipo de cola. E tênis pé, você tem que fazer só com esse tênis pé. Se não for com esse tênis pé, vai dar tudo errado o seu slime. Ó, você vai precisar de um recipiente e uma colher pra misturar, né? Você despeja a cola. É assim mesmo que fica mais melhor. Despeja muita cola, muita cola. Difícil eu colocar cola aqui. Sabe mais. Gente, eu tô aqui com as minhas amigas aqui. Elas estão fazendo um pouco de barulho, mas deixa. Sem querer eu botei meu dedo no meio. Foi melhor assim, ó. Esse slime muito grande. Você tem que botar pouco tênis pé, porque se você botar muito, o slime pode não dar certo. Mostra aqui. Tanto de slime que tem. Vai ser muito slime. Muita cola. Vou colocar mais cola. Coloquei aqui os tubos. Agora, tênis pé. Tem que botar muito pouco. Tem que botar mais um pouquinho. Dá mais um pouquinho, gente. Porque tem muita cola. Mais um pouco.
É que tem muita cola, mas muita cola aqui mesmo, viu? Olha, ó. Tá começando a desgrudar já. Pera aí, gente. Ai, que sei. Olha aí, gente, ó. Tá começando a desgrudar. Ai, só mexer mais. Quando você perceber que tá quase desgrudando, você pode pegar na mão. Não tá bom ainda. Cansei. Se você quiser botar alguma cor no seu slime, pode botar. Ó. Ai, minha mão. Olha, tá ficando. Acho que vai ficar aqui. Se mexer mais. Acho que vai ficar aqui por causa do slime. Olha, gente, ó. Como vocês podem ver, ó. E eu não botei nada. Só botei só o cola e tem espécie. Só isso. Olha, ó. Já tá começando a desgrudar, ó. Ó. Só mais um pouquinho que tá um pouco molequento. Olha, ó. A colher todinha. Gente, eu vou terminando o vídeo por aqui. Tomara que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreve no canal e toca o sininho pra você perceber os vídeos novos, viu? Tchau!